passata. Thank you.
Y nada. Três. Seis, três. Marcha. Você não é Shimano? Ei, bicho.
aqui meu braço. Cheio de mosquito. Desce ali, ó. Para ali na igreja para molhar um pouco a cara. Okay.
Ah, olha lá. Bora. Deve funcionar. Oi? O quê? Ah, claro. Com certeza.
Faz pra mim. Thank you.
Aham. Nossa, caratona. Caiu meu rendimento. Ai. Oi? Caiu meu rendimento. Caiu o quê? Meu rendimento. Ah. Vai na frente? Pode ir, eu pra bem. Poder te dar um papo?
Quer virar? Oi? Vida mansa. Descer aqui? Pode virar. Deixa eu ir na frente. Thank you.
agora? Voltar? Passar ali na feirinha. Ah,
é montado? Não, acho que dá pra montar. Ah, dá sim. Dá uma volta aqui na praça. Vamos pra Duomo. Pra Duomo, fecha lá. É, mas ali. Pode não passar por dentro da perícia. Aqui? Tá vazio hoje, né?
لا وغير كده انا مش مطمن، انا ما بقتش اطمن ولا مش مطمن، والله العظيم ما بقتش مطمن. طيب